Boa noite. Salmo 71. Senhor, eu me abrigo em Ti, que nunca fique envergonhado. Salva-me por Tua justiça, liberta-me, inclina depressa Teu ouvido para mim. Sê para mim uma rocha hospitaleira, sempre acessível. Tu decidiste salvar-me, pois meu rochedo e muralha és Tu. Deus meu, liberta-me da mão do ímpio, do punho do criminoso e do violento, pois minha esperança és Tu, Senhor. Senhor, é minha confiança desde a juventude. Desde o seio, Tu és o meu apoio. Tu és minha parte desde as entranhas maternas. Em Ti está continuamente o meu louvor. Para muitos, eu me tornava prodígio. Tu, porém, és meu abrigo seguro. Minha boca está cheia do Teu louvor, do Teu esplendor, todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me abandones quando meu vigor se extingue, pois meus inimigos falam de mim, juntos planejam os que espreitam minha vida. Deus o abandonou, persegui-o, agarrai-o, pois não há quem o salve. Ó Deus, não fiqueis longe de mim, Deus meu, vem socorrer-me depressa. Fiquem envergonhados e arruinados os que perseguem minha vida. Fiquem cobertos de ultraje e humilhação os que buscam o mal contra mim. Quanto a mim, espero sem cessar, continuando o Teu louvor. Minha boca narrará Tua justiça, todo dia a Tua salvação. Eu virei com o poder do Senhor para recordar a Tua única justiça. Ó Deus, Tu me ensinaste desde a minha juventude e até aqui eu anuncio Tuas maravilhas. E agora, velho e encarnecido, não me abandones, ó Deus, até que eu anuncie Teu braço às gerações futuras, Teu poder e Tua justiça, ó Deus, até as nuvens. Tu realizastes coisas grandiosas. Ó Deus, quem é como Tu? Fizeste-me ver tantas angústias e males. Tu voltarás para dar-me vida. Voltarás para tirar-me do abismo da terra. Aumentarás minha grandeza e me consolarás de novo. Quanto a mim, eu Te celebrarei com a cítara, pois Tua verdade, meu Deus, tocarei harpa em Tua honra, ó Santo de Israel. Que meus lábios exultem quando eu tocar para Ti, e também minha vida, porque a resgatastes. Também minha língua todo dia medita a Tua justiça, pois foram envergonhados e confundidos os que buscam o mal contra mim. Senhor Deus, leve esta oração a todos aqueles que Te buscam, principalmente os que têm dificuldade de descansar e de dormir. Colocai, Senhor, em Teus braços todos aqueles que chegam aqui, Senhor. Que estas palavras sejam para eles refúgio, consolação e alegria. Acolha as orações, acolha os pedidos de socorro, Senhor, de cada pessoa que aqui chega. Te agradeço, meu Deus, por ser canal de Tua graça. Consolai e guardai nessa noite todos os corações aflitos, pois Tu és, Senhor, o Deus da nossa salvação.
Obrigado, Senhor. Muito obrigado por todas as tuas maravilhas em minha vida, pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém.